Muito bom dia! Domingão, dia 4 de agosto de 2024. Estamos iniciando o nosso trabalho de novo, churrasco. Churrasqueira aí já estão lotadas aí de fundo. Outro lado também, pouco no leito. Estamos esperando hoje uns 400 almoços de novo. Em torno de 500 kg de carne com as vendas, com as mamitas, com os kits. Estamos aí escutando uma música religiosa. Estão vendo no fundo da tela aí, ó. Vai ter um evento em Toledo, ó. Ó. Churrasco, lá o Fernando Sorocato. Aí, ó. Dia 26 de novembro. E o mosquito vai estar presente nesse evento, né? Porque ontem tem um evento. Falar em evento, ontem tinha no Empório Santa Maria aí. Tinha o como é que chama? O Estúdio 17. E também a outra era, como é que é? Cleito? Cleito e Romário. Cleito e Romário, né? Foi um baita um show, hein? 3 mil pessoas por aí. O mosquito tava lá. Oxe. Tava lá, tomando café. Primeiro vamos... vamos mostrar lá em cima, ó, nosso café. Churrasqueiros já estão... Show aí, mosquito. Nosso domingão aí, pessoal. Se preparando bastante aí. Dá uma olhada aí. A nossa equipe já tomando um café da manhã. É aí, ó. Um abraço aí, pessoal. Pitinini. Ah, louco. Eu tô cansado hoje, pessoal. Se você falar pra mim... Se é de trabalho, eu vou mentir, não é. É de cachaça mesmo. É de, não é? Tanto cumprimentar a gente ontem, aqui no boteco, cumprimentar a gente, contar a minha história de vida. Eu dei entrevista na massa, na tribuna da massa. É, sabe, senhora? Fui no Empório ontem, tirei mais foto lá com os músicos lá. Era mosquito aqui, mosquito foto aqui, mosquito lá. Não, nunca vi um negócio desse. Cansa, né, mosquito? Cansa, essas coisas cansa. Eu não sou mais um piá. Eu tenho 62 anos. Sou velho já. Tá, acho que é fácil? Aqui, ó, eu gosto de ter essas bolinhas aqui, ó. É, nó de sogra. Nó de sogra. Nó de sogra, né? Aqui, ó, tem chimia. Daqui a pouco ele vai trazer carne aqui, sabe? Vamos agora, vamos primeiro lá na da rua, vamos mostrar o porco no letra. Isso aí, mosquito. E vou mostrar as coisas. Vamos mostrar, pessoal, o que, que a gente tem de bom, né, mosquito, hoje. É, olha só. Tudo pronto aí. O tempo tá meio embaçado hoje. A previsão parece que não é chuva, mas o tempo tá meio embaçado, sabe? Mas com chuva, sem chuva, aqui sempre é um sucesso. É isso aí, mosquito. Pessoal, lembrando que agora nem é época, mas o Boteco do Mosquito do domingo tá servindo mais de 450 almoços. Então, pessoal, a preparação começa logo cedo. Vocês podem ver que agora é 9 da manhã. A quantidade de carnes que já tem na churrasqueira é surreal, pessoal. É. Olha aqui, ó. Nosso porco loreto. Porquinho loreto bem caprichado, ó. Olha. Olha aí. Isso aí fica bom, hein, pessoal. Eu não sei, não. Daqui a uns dias eu vou ter que fazer um espaço. Eu quero fazer um espaço lá no fundo. Pequeno, aí eu vou colocar essa churrasqueira dentro lá e tudo vidro para o pessoal ver ao vivo lá na frente lá. Aí o motor ele pode ficar pro lado de fora, faz aqui o encaixe no vidro com a proteção de ferro, né, para não. Aí eu vou colocar lá, daí fica melhor. Aí nós vamos fazer dois daí. Aí um a gente tira ele 11 horas da manhã e depois o outro tira 1 hora da tarde. Aí cada um vai ter carne de porco melhor, né? Tem porco pra todo mundo, pessoal. É, olha aqui, ó. Aqui nós temos nossos costelão, essas coisas aqui. Dá uma olhada aqui, ó. Ó. Ó, paleta de ovelha aqui, ó. Olha. Isso agora são... Que horas que é agora, Márcio? 9 horas. 9 horas? Cedo. Olha aí. Dá uma olhada aqui. Quanto costelão. Quanta carne boa aqui, ó. Vai mostrando aí, Jefinho. Dá uma olhada, pessoal. É um luxo, né? Um abraço aí pro Tarcísio, ele que é de Luceia, São Paulo. Um abraço aí, pessoal. Mais uma vez, olha esse porco no rolete. Que caprichado, hein? Deixa eu ver na tela aí quem tá com nós aqui. Olha as mensagens, bem-vindo assim, né? Ó, abraço pro José Aparecido aí, ó, o Cerveja Preta, do Copagro. Olha aí, ó. Ué, abraço do mosquito aí, ó. Abraço aí pro Rogério Faria. Olha aí. Mandou Rei Mosquito, ó, louco. Opa, obrigado. Obrigado pelo carinho, né, pessoal? É, ontem uma pessoa me deu uma sugestão. Eu não sei como faz, pessoal. Nós vamos ter aqui um celular, não, como é que fala? Uma transmissão ao vivo. É, 24 horas
24 horas não. Assim, enquanto a gente tá aberto, sabe? O Brasil inteiro. Como se fosse aquelas filmadoras que tá lá em Santa Catarina, na praia, tudo. É logo, logo nós vamos ter aqui também. É, vai ser tudo ao vivo aqui na hora, hein? A pessoa vai saber quantas pessoas tem na boteca, quem tá passando por lá. Eu não sei como faz isso aí, mas o cara me deu uma sugestão, né? Olha, o mascote, o neguinho, tá lá. Ô, neguinho, vem aqui no pai, vem. Vem aqui no papai, vem. Ai, meu Deus do céu, né? Que coisa, né, neguinho? Oh, depois vou tchau tchau com a vovó. Depois vou pegar a vovó, vou tchau tchau. Oh, é? A minha mãe tá cadeira de roda, quando tira ela, esse cachorro quase, ele morre de alegria, de felicidade. Ele corre pra cima, pra baixo, quer pegar no pé da minha mãe, né, tudo. Eita. Tá vendo aqui o manequim? Eu vou pegar um pano aqui. Deixa eu pegar um pano. Vamos mostrar aqui. Olha aí, ó. Os cupinzinhos assando bonitinho. Ó, os galetos aqui, ó. Aí sim, ó. Eu gosto assim, ó. O galeto tem que assar antes. Ó, ó. Aí pode colocar ele em pé assim, ó. Ele fica show, ó. Pode tirar essa pá aí pra nós aqui. Dá uma olhada aí, pessoal. Os cupim aqui no fogo. Olha aqui, outra paleta de ovelha. Ó. Ó. Oh, Deus do céu. Quanta carne boa. Olha aqui, ó. As costelas, ó. Olha. Olha aqui a cor. Ó. Ah, louco. Isso aí fica bom, hein? Isso aí é... Você vai ver, isso aqui é 11 horas da manhã, já é lotado de gente aí. Aqui assando as linguiças antecipadamente, para depois precisa um espaço na churrasqueira. Mais costela. E olha aqui, ó. Entra aqui dentro. Olha aqui que carne. Não precisa nem falar, pessoal. Você que está em casa está vendo aqui com teus olhos. Olha aqui, ó. As picanhas. Tudo carne branquinha. Carne branca significa o quê? Carne precoce. E aqui tem as ovelhas. É tudo de animal novo, né? Precoce. Animal jovem. Olha aqui, ó. As costelinhas de ovelha. Olha aí, ó. Olha aqui, ó. Esses carizinhos de ovelha aqui, pessoal. Ele fica melhor se você deixar o osso. Porque toda a carne com osso, ela tem mais sabor, entendeu? Só que a gente, para excesso de movimento, e tudo, e a gente pega os passadores de carne, assim, sabe? Hoje é um, amanhã é outro, ninguém para, entendeu? Então fica mais fácil para cortar. Olha lá, ó. Só filé mignon com bacon, que dá uma olhada naquele monte lá. Isso é carne sem osso. Isso aqui, ó, é tudo carne sem osso. Sabe? Isso aí tem osso ou não? Não, você já foi desossado hoje, né? Só foi desossado. Deixa eu mostrar, tem carne aqui dentro. Tira um pouquinho aqui pra mim. Isso. Só tira um pouquinho aqui pra nós mostrar aqui, ó. Dá uma olhada. Olha lá, olha aí, ó. Pessoal, olha aí. Isso aqui tem quantos e quantos espetos aqui, pessoal? Se você pobrear, tem uns 70 espetos aqui. Fora aqui. Então é muita carne, pessoal. É muita carne. E carne boa. Olha aí, ó. Hoje vai matar pau aqui, ó. Hoje eu tô vendo desde cedo o fogo, tá do jeito que você gosta. As linguiçinhas estão assando. O galeto tá assando. As costelas estão amarelinhas. Os cupim aí, só no jeito aqui, assim, o fogo, ele não tá acelerando demais. Tá indo daquele jeito, diz o gaúcho. Verdade, hoje tá bonita aqui a coisa, hein? Tá bonito mesmo, hein? Mosquito, vamos mandar um abraço aí pro Sandro de Butiá. Acompanhar a live aí, o Sandro. Ô, Sandro! Olha, o Sandro lá de Butiá. Ei, Sandro, Minas, né? Não, de Butiá, Rio Grande do Sul. Ah, Rio Grande do Sul, isso mesmo. É isso mesmo. Eu me confundi com outra pizzaria. É isso, da pizzaria. Um abraço, Mosquito. Olha aí, ó, Sandro. Eu vou mostrar agora aqui, deixa eu ver. É lá no outro lado, tem aquela ponta de peito. Depois vou pegar ela. Depois vou pegar aquela ponta de peito. Olha aqui, Sandro. Olha aqui as costelas aqui, ó. A todos vocês que estão na live com a gente aí, pessoal. Olha aqui, ó. Tira lá fora. Coloca ela aqui, Pitinho. Pra nós, só para nós ver. A cores e ao vivo. Coloca ela em pé lá, isso. Ó. Pode colocar aqui, Pitinho, aqui assim. Fica até melhor.
Isso, ó. Isso, ó, dá uma olhada. Olha, pessoal, que capricho, hein? E ó, isso. Pega lá assim, vira ela. É. Ó. Ó. Tá aqui pra mim. Aqui, ó. Deixa assim, ó. E aqui, ó. Dá uma olhada aqui, ó. Eu tenho que fazer uma luz melhor aqui pra bater nela assim, sabe? Pra mostrar, né? Ó, eu acho que é uma das primeiras vezes que eu vou mostrar a galeta. Sabe o que que estamos fazendo nessas galetas aí, pessoal? Esse dia atrás eu levei uma dura de uma mulher. Ela falou, mosquito, tu acha que a churrascaria é muito fina. Só tem carne nobre. Mas eu não venho aí pra comer picanha. Eu gosto de comer linguiça e galeta. Então nós estamos colocando galeta agora. Que isso é. Dá uma olhada, pessoal. Olha o galeta aí, ó. Ah, o galeto vai muito bem de entrada, né, mosquito? Não, ó, vou falar uma coisa pra você. Eu gosto de galeto. Eu gosto de galeto, sabe? Um galetinho desse aí é muito gostoso. Galeto. Agora vamos fazer o seguinte, vamos lá no café de novo. E depois nós vamos lá no outro lado da rua. Ô, mosquito, vamos mandar um abraço aí pra galera aqui da região, aqui por perto. Daqui a pouco, mosquito, a gente vai estar lá no quilômetro 41, né? Ah, é mesmo. Vamos estar lá com o pessoal lá do o seu Valmor, que é o presidente da comunidade lá. É verdade, até um evento aí, uma festa assim da comunidade, né? A linha 41, fica aí no município de Toledo mesmo. Dá uns 15 quilômetros, 15 km daqui. E lá, olha o capricho que o pessoal tem lá, é, com as carnes. É tudo aqueles boizinhos tratados no interior aí, sabe? Com o ano inteiro se preparando para abater, sabe? Para ter uma carne com qualidade. Sabe aquelas festas de igreja boas assim, sabe? Antigamente que nós ia aqui no 41, tem isso aí, entendeu? E daqui a pouquinho nós vamos estar lá fazendo esse registro lá com eles lá e tomar um golinho já, né? Porque daí o ônibus já passou, né? Café agora, depois vamos tomar uma gelada lá já, certo? Inclusive o Giovanni Sapucaia mandou, já passou o ônibus. Já passou, ele já. Ele já sabe como é que funciona aqui, ele né? Já sabe como é que funciona. Só que é o seguinte, Giovanni, ontem eu fui forte, hein? Meu Deus do céu. Eu vou falar uma coisa pra você. Eu não gosto de esconder nada. A primeira vez que eu passei mal, quando eu cheguei em casa, ontem à noite, foi, acho que de uns 2 anos pra cá, foi ontem. Foi ontem. Eu passei mal 2 vezes, de uns 10 anos pra cá, uma chefinha tava junto, e ontem. Por quê? O dia inteiro que sem café, sem almoço, sem nada, só comi um pedacinho de carne, e daí não aguenta, não. Saco vazio não para de pé. Ah, louco? Ai, vem aqui, vamos mostrar a mãe lá, vem cá. Vem cá, a mãe tá ali. Coitada da minha mãe, né? Minha mãe tem 87 anos, tá acamada, sabe? Coitada, ela gosta dela, quer caminhar, mas não consegue. Deixa eu ver. Aí, ó, mãe tá ali, ó. Aí, ó. Ó, o chefinho tá aí, mano. Bom dia. Aí, ó, mãe. Quantos anos tem, mãe? 86. Ah, 86. Eu tava falando 87, então eu tô me atrapalhando, eu sabe. Manda um abraço aí pro todo o Brasil aí. Fala, cuida da saúde. Faz que nem um mosquito. Puxa, também não é bem assim. Fala. Fala pra eles cuidar da saúde. Porque a saúde é tudo, né, mãe? Hã? Olha, quem tá doente se cuida. Eu tô direto na cama. É difícil. É difícil, né, mãe? Mas, mãe, ainda você está sendo bem cuidado. A gente tem que olhar, às vezes, para as outras pessoas. Tem gente que está pior, entendeu? Então, a gente nunca pode reclamar da vida. É, mas, sim, tem que dar um exemplo para cuidar da saúde, porque a saúde é tudo, né, mãe? É, claro. Depois, mãe, nós vamos pegar cadeira de roda. O neguinho já está esperando lá. Ele quer correr junto. O neguinho é a mascota, né? Tudo, quer correr junto. É isso aí, né? Vamos pra cá? Aqui é a casa da mãe, pessoal. Boteco Mosquito é a casa da mãe. Olha aqui, vem aqui. Nós estamos aqui. Alguns depósitos. Olha aqui, ó. Ó, as carnes bem embaladas, que nem eu falo sempre, ó, pessoal. Aqui, ó. Ó, bem embaladinho, tudo certinho. Aqui, ó. É uns ossos, o que é, não sei o que é, assim.
passar aqui, lá no fundo, ó, bem embaladinha. Aqui nós temos, ó, as picanhas, as coisas, ó, picanhas, as coisas, tá tudo aí. Tudo na reserva, ali tem mais dois frizzes pra lá. Onde você olha, tem cerveja e carne. Olha aqui, tem cerveja aqui, ó. Aqui é só zero álcool, não sei o que e tal. Vamos lá mostrar mais um pouquinho. Niquinho, daqui a pouquinho a vovó falou que vai... A vovó falou que daqui a pouquinho nós vamos passear. Agora ainda não. A minha vizinha, ó, duas costelas vai levar. Não, duas. Pode levar duas. Minha vizinha. Vizinha de porta. Esses são gente boa. Eles não reclamam.